Calma aí que eu vou ligar aqui no Face também. Oi, amor! Eu tava com muita saudade de falar com você, de conversar. Caramba, de verdade, eu te amo muito. E é o seguinte, você podia me ajudar e compartilhar minha live, né? Nem vai doer seu dedo se você vai compartilhar. Dói seu dedo se você compartilhar minha live? Não dói, né? Então pega, clica e compartilha, por favor. É, sabe por quê? Porque em breve, semana que vem, vai lançar o terceiro reality das meninas da Mansão Bond. Pois é, e pegou fogo, rolou tanta coisa. As meninas fizeram as provas de touro mecânico, futebol de sabão, tudinho. E aí tem a versão delas com a roupa e tem a versão sem. Se você quiser ver a versão das meninas sem nada, é no link que tá aqui em cima. Aí o nosso número vai chegar no seu e-mail, tá bom? Ou você pode ir no Instagram Meninas da Mansão e clicar no link. Meninas da Mansão, você clica no link e aí você vai ver os vídeos proibidos. Tem vídeo meu também que é proibido. Você não pode mostrar pra ninguém os vídeos e tem que ver o vídeo sozinho, tá? Porque se você ver o vídeo com outra pessoa, vai pegar mal pra mim. E minha mãe não pode ver os vídeos. Eu balanço o rabo, então. Ô, amor, compartilha minha live.